Olá, por um mundo onde as pessoas não tenham medo da polícia e nela encontrem um motivo para se sentirem seguras e amparadas na convivência social, dentro da lei, da justiça e da boa vontade, está começando mais um programa parlatório aqui na TV Pai Eterno. O policial de qualquer corporação é um servidor da sociedade e merece todo o respeito e valorização. Infelizmente, os ciclos de violência que se instalaram no Brasil deixaram esse profissional numa posição muito delicada. Apesar de uma maioria correta e cumpridora dos seus deveres, apesar de um esforço das corporações para uma formação de um policial cidadão, algumas situações vividas pela população têm colocado as pessoas contra a polícia ou com severas críticas na atuação de certas operações que resultam em morte ou em completo desrespeito ao direito básico de toda criatura humana. Mas é preciso lembrar sempre que o policial é um indivíduo que tem uma missão grandiosa e indispensável para uma convivência pacífica em qualquer canto desse país. Para conversar conosco sobre a figura do policial no Brasil, convidamos o escritor e ativista Miqueias Arsênio. Ele é ex-policial da Polícia do Estado do Rio de Janeiro. Miqueias da Silva Félix Arsênio tem 31 anos, nasceu em Nilópolis, no estado do Rio de Janeiro, e já foi candidato a vereador na cidade de São Gonçalo. Ele se apresenta nas redes sociais como escritor. Sua página no Facebook e seu perfil no Instagram tem mais de 30 mil seguidores. No TikTok, seu perfil tem mais de 8 mil seguidores. Miqueias Arsênio, seja muito bem-vindo. É um prazer receber você aqui no programa para tratarmos de uma figura tão importante e muitas vezes incompreendida na sociedade, que é a figura do policial. Eu começo trazendo uma das suas últimas postagens nas redes sociais e pedindo que você nos explique melhor essa ideia. Você escreveu que policial não é de esquerda nem de direita. O policial cumpre a lei, ainda que o cidadão por trás da farda tenha suas próprias convicções políticas. Como é que é isso na prática? O policial, ele é um operador do direito, tá? Ele, a função dele é cumprir o que está na lei. Você imagina o seguinte, se um policial, Deus me livre e guarde, mas um policial que acredita ainda que o homem pode agredir a mulher. Sabe, ele tem uma mentalidade fechada nesse sentido. Ele poderia chegar numa ocorrência de violência doméstica e simplesmente falar, não, ela mereceu mesmo apanhar, então não vou conduzir ela para a delegacia. Sabe? Ou outras situações, a depender, por exemplo, uma questão religiosa. O policial, ele é evangélico e ele tem uma birra por causa disso com uma questão da Umbanda, do Candomblé, ou ele é budista e não gosta do catolicismo, e aí chega uma ocorrência onde um templo religioso foi destruído. E aí esse policial vai falar, não, esquece isso aí. O policial não pode escolher aonde que ele vai atuar, o que que ele tem que fazer. Ele tem que cumprir a lei, que em tese, a lei é a vontade da maioria da população brasileira. Então, assim, na prática é exatamente isso que acontece. Infelizmente, nós temos policiais que são usuários de droga. Nós temos policiais que fumam maconha, existe, mas e eles acreditam que essas drogas deveriam ser liberadas, mas nem por isso eles podem se furtar ao direito, desculpa, perdão, nem por isso eles podem se furtar ao dever de agir, por mais que eles estejam errados também, sabe? Então, assim, a prática é essa, e a gente vê programas de segurança pública, como a UPP, que estão falidos. E o policial, ele muitas das vezes, e aí? Não tem o que ele fazer, mas ele é obrigado a estar lá, sabe? Ainda que o resultado que ele vai estar trazendo para a sociedade
não é um resultado tão benéfico, não é o melhor resultado que ele poderia oferecer. Mas se ele começa a discutir com os seus superiores, querer discutir a lei, querer discutir as políticas de segurança pública, aquele soldado, na execução do serviço dele, gera uma incoerência e uma instabilidade jurídica, uma estabilidade social que ninguém quer, entendeu? Se você for para Cuba, o policial lá é de esquerda, pô. Se você for para Venezuela, para China, lá os policiais são de esquerda. No Brasil, existe uma tendência a se entender o policial como de direita, porque o brasileiro em si ele é conservador, ele tem demais a ideia da direita, entendeu? Mas isso não tem nada a ver uma coisa com a outra diretamente. Um fato que é bastante comentado hoje em dia é a existência de milícias em alguns lugares, como no Rio de Janeiro, a sua terra. Você encontrou muita audiência na internet ao conversar sobre esse assunto. É possível dizer como as milícias apareceram e por que elas persistem em agir hoje em dia? Toda ação criminosa que nós temos de dominação territorial, seja por parte das milícias, seja por parte do tráfico de drogas, se vem de uma ausência do Estado. Quando o Estado não se faz presente, uma organização paramilitar assume aquele local. É até errado hoje em dia falar assim, a milícia e o tráfico, porque já existem milicianos que vendem drogas. Então, na verdade, todos esses grupos são grupos paramilitares, com ações criminosas que são sua fonte de renda de maneira diferente. Em alguns lugares, a milícia não vende drogas, mas ela extorque os comerciantes, ela extorque os moradores, ela assume os serviços básicos, serviços como o gás, o botijão de gás, a internet local, a TV a cabo, os mototaxistas passam a pertencer a eles. E nas áreas de tráfico, em linhas gerais, os chamados traficantes ligados ao Comando Vermelho, Terceiro Comando ADA, eles focam muito mais no tráfico de drogas e em algumas favelas também existe uma prática de arrendamento de armas e munições para a prática dos roubos a cargas, do roubo de carga. Mas no final das contas, é tudo uma coisa só. São grupos armados que assumem a função de Estado nos locais onde o Estado não está. A expansão dessas organizações criminosas vem da ausência do Estado. Quanto mais o Estado se ausenta, mais essas organizações criminosas entram. Porque o Estado, ele, infelizmente, a nossa lógica de segurança pública, em especial no Rio de Janeiro, ela foi desenvolvida para proteger os interesses dos ricos, dos grandes que têm capacidade para influenciar numa campanha, numa eleição. Veja bem, se você tem uma reclamação dos moradores da região metropolitana, da Baixada Fluminense, uma manifestação, o pessoal vai para a rua, bota fogo, fecha a estrada e tal, e os políticos praticamente não se manifestam. Agora, basta um abaixo-assinado feito pela Associação de Moradores de Copacabana para ter uma repercussão na Câmara dos Vereadores, para ter uma repercussão na Câmara dos Deputados, na Alerj, porque essas pessoas têm o poder aquisitivo para financiar as campanhas. Essas pessoas têm o poder aquisitivo para atrapalhar a vida. Então, quando você pega em números, você vai perceber que o Batalhão de Copacabana, que atinge uma população, acredito que ele, de 200 a 300 mil habitantes, numa região muito pequena, tem praticamente o mesmo efetivo do Batalhão de São Gonçalo, que atende 1 milhão e 100 mil pessoas. E, ainda assim, o batalhão de Copacabana recebe reforço e apoio de diversos outros batalhões do estado inteiro. Você passa pela orla de Copacabana, você vai ver policiais do choque fazendo ronda, você vai ver policiais da Recon fazendo ronda, você vai ver os policiais do Copacabana presente, do segurança presente. E, nos grandes eventos, os policiais do batalhão de São Gonçalo também vão apoiar as atividades de segurança na área de Copacabana. Então, existe uma política de segurança pública voltada ao interesse do rico, porque o rico é quem vai incomodar o sono do governador, o pobre não vai. Você tem tratado de certos temas com uma liberdade de linguagem que pode assustar as pessoas. Outro dia, eu vi um vídeo no seu no qual você diz que a polícia mata pouco.
Você acha que essa linguagem pode ajudar a todos nós a desenvolvermos uma consciência mais correta sobre a imagem da polícia? Olha, o que eu tenho visto hoje, e você percebe isso tanto na ascensão do Bolsonaro quanto na ascensão do Lula, o que esses dois personagens têm em comum? É uma linguagem voltada para o povo, sabe? Não adianta você ficar com uma terminologia técnica muito rebuscada, escolhendo palavras difíceis, trazendo uma quantidade enorme de números para conseguir transmitir as suas ideias. O povo, ele entende quando você fala no mesmo patamar que ele. Eles esperam que você consiga conversar de maneira clara. E eu acho que com isso as pessoas conseguem ter um despertar. A expressão que você trouxe aí do meu vídeo, onde eu falo que a polícia mata pouco, ela tem um contexto. A polícia no Rio de Janeiro é a que mais mata no mundo. Beleza? Isso é fato. É a que mais mata no mundo. Mas mais mata no mundo por quê? Porque ela vive em um cenário de guerra. Nós fazemos, embora sejamos policiais, fazemos um trabalho igual os fuzileiros navais que estão na. Os fuzileiros navais americanos que estão lá na região dos Emirados Árabes, do Iraque, combatendo terroristas. Que não é uma guerra regulada. O meu inimigo, ele não está de uniforme, ele está no meio da população, se fingindo cidadão e atentando contra o agente do Estado. E quando eu digo que a polícia mata pouco, é porque veja o número de confrontos que a polícia tem no seu dia a dia e a quantidade de mortos que ela tem, a quantidade de presos que ela tem. Todos os dias, se você abrir o noticiário, você vai lá, você vai ver o seguinte: polícia prende homem após troca de tiros. Intensa troca de tiros assusta o morador do Complexo Alemão. Um suspeito foi morto e cinco homens foram presos. Ora, mas esses cinco homens também estavam trocando tiro com a polícia. A polícia do Rio de Janeiro, ao mesmo tempo que é a polícia que mais mata, ela é a polícia que mais apreende armas nesse país. Então não dá para você achar que o policial do Rio de Janeiro vive numa situação de normalidade. O problema foram filmes como Cidade dos Homens, que causaram a impressão de que a polícia é responsável por financiar o tráfico. Não, existem sim muitos policiais envolvidos na corrupção, existem policiais que pegam armas ao matar o criminoso de uma facção, ele pega a arma de um lado e leva para o outro. Mas o policial não tem como desviar armas da sua unidade para o tráfico. Não existe esse caminho. Peço licença ao Miqueias e a você para fazermos um rápido intervalo. Daqui a pouco a gente volta para continuar nossa reflexão sobre a figura do policial. Até já. Estamos de volta com o programa Parlatório. Hoje estamos tratando da figura do policial com o jovem Miqueias Arsênio, que é ex-policial e que se tornou um ativista político e criador de conteúdo na internet. As famílias, as crianças, as igrejas podem olhar para a polícia com confiança e ver nos policiais verdadeiros aliados para se sentirem seguras no Brasil de hoje? A sociedade brasileira, ela tem que olhar para os policiais e entender que eles são a figura que representa a segurança deles e confiar nisso. O problema é que quando o policial erra, ele erra e todo mundo vê. Muitos profissionais erram, mas eles erram no escritório, eles erram no documento, cujo impacto social não é tão grande. O erro do policial resulta ou na morte de alguém ou na prisão de alguém inocente. E isso acaba descredibilizando a polícia frente à sociedade. Mas ainda assim, os policiais, eles são caras que estão numa posição que garante hoje tudo o que nós temos. Se você não tem segurança, é impossível você ir para a escola. Se você não tem segurança, é impossível você ir para a sua igreja. Se você não tem segurança, é impossível você ir para o seu trabalho. E se hoje você tem o direito de exercer sua liberdade religiosa, é justamente pela atuação policial. Um caso interessante é o chamado Complexo de Israel, que hoje existe, onde traficantes do Terceiro Comando, junto com alguns milicianos,
estão expulsando os religiosos que são de matriz africana, né? Candomblecistas, umbandistas, eles estão sendo expulsos da comunidade, os seus templos religiosos estão sendo quebrados, justamente porque são territórios que hoje estão tão fortemente dominados pela criminalidade que o Estado é incapaz de entrar lá para proteger aquelas pessoas e permitir a liberdade religiosa delas. Se o policial não atuar nesse sentido, você vai ter a sua liberdade de imprensa cerceada, você vai ter a sua liberdade de expressão cerceada, você vai ter a sua liberdade, o seu direito à sua propriedade cerceada. Se você tem uma casa, se você tem um carro, se você tem uma moto, novamente, agradeçam e confiem na atuação da Polícia Militar. Sua atitude parece chegar a aproximar você dos mais jovens. Eu li nos seus posts os comentários de jovens que te admira. Você sente que a admiração de alguém diante da sua postura pública traz alguma responsabilidade diferente e que, por conta disso, você precisa estar sempre se preparando para conhecer melhor a sociedade dos nossos dias? Sim. A forma como eu tenho sido reconhecido, até, né, acabou me trazendo para essa entrevista aqui, faz com que o que eu fale tenha peso. As pessoas acabam replicando alguns jargões que eu uso, tem um que eu costumo brincar, que desde que inventaram a pólvora, eu nunca mais saí na mão com ninguém. E eu vejo a galera brincando, imitando isso. Mas o principal é eu ver as pessoas falando: cara, eu quero entrar na polícia para ser igual ao que você foi. E isso é interessante, porque, como a gente estava falando na pergunta anterior, existem muitos policiais que erram e descredibilizam o nome da instituição. E aí as boas pessoas não querem entrar para a polícia, às vezes até não querem entrar para a política também. Esse exemplo que eu vou dar se aplica para os dois. As pessoas não querem entrar para a polícia e para a política porque acreditam assim: ah, se você não se corromper, você será morto. Ah, porque se você não fizer parte do sistema, vai dar ruim. E quando as pessoas veem o meu comportamento, quando as pessoas veem o meu discurso e elas falam assim: pô, quero entrar para ser igual a você, eu percebo que eu estou estimulando uma mudança na instituição policial militar por dentro. Porque a polícia militar, ela tem um ciclo de mudança muito lento. A polícia militar, ela funciona em ciclos de 30 anos. Nesses ciclos de 30 em 30 anos, que a polícia vai começando a ter mudanças significativas no seu comportamento. Então, quando eu venho e consigo mostrar uma perspectiva diferente e vejo essa juventude, essa molecada falando: cara, eu quero ser igual ao Miquel, eu quero entrar na polícia, eu quero fazer diferente e tal, eu sinto uma responsabilidade e, ao mesmo tempo, eu sinto um alívio por estar sabendo que os policiais que vão atuar e proteger os meus filhos, eles vão ter o mesmo pensamento que eu. Miquéias, você fez uma proposição de candidatura política nas últimas eleições. Você continua acreditando que a vida do debate político e da formulação de leis pode humanizar a sociedade na relação com a polícia? Sim, claro. Olha só, como eu falei no início, a polícia é uma instituição cumpridora da lei. A polícia não inventa, a polícia não toma decisões da cabeça dela. A polícia não pode decidir o que é melhor para a segurança pública ou qual a melhor aplicação do Código Processual Penal. A polícia simplesmente cumpre aquilo. E o que eu tenho visto hoje, eu não sei aí em Brasília como que é, mas aqui no Rio, teve a lei do pão aquilo. O pãozinho francês você não compra pela lei. Você não deveria mais comprar ele por unidade. Você deveria pegar, botar, pesar na balança e pagar. Mas a verdade é que, na maioria dos estabelecimentos comerciais aqui no Rio de Janeiro, você tem a venda do pão a 5 pães por R$ 2, coisas do tipo, porque é o costume. Então, na prática, o que eu tenho visto é uma legislação que não atende à realidade. Hoje estão fazendo a lei, elas têm uma ideia na cabeça delas sobre o que pode ser, e elas fazem uma lei para obrigar a realidade a se enquadrar naquilo. E a coisa não funciona. É muito complicado a gente falar em segurança pública sem ter policiais participando. Policiais que realmente participam da segurança pública no cotidiano e que tenham liberdade para falar sem as amarras políticas.
Você anuncia nas redes sociais que é escritor. Qual tem sido sua experiência no campo da escrita e qual é o público que você deseja atingir? Já escrevi alguma coisa, mas nunca publiquei algumas ideias, coisas do tipo. E hoje eu estou num projeto, estou escrevendo um livro sobre esses 5 anos que eu vivi na Polícia Militar. Porque eu vejo assim, livros como O Sangue da Tropa, Sangue Azul, A Elite da Tropa, que deu origem à Tropa de Elite. Tem mais alguns outros aí que eu não vou me recordar o nome. Eles são livros muito enviesados e voltados para comercialização mesmo. Sabe? Por ter vivido na polícia, eu percebi que algumas nuances da realidade foram omitidas ou distorcidas para que o livro ficasse mais emocionante ou ficasse menos agressivo. Então, o que eu estou tentando produzir hoje é um livro que retrate realmente aquilo que eu vivi como policial. E enquanto eu não concluo esse livro, eu venho nas redes sociais, na forma de vídeo, na forma de publicações, expondo já um pouquinho, dando um spoiler desse livro, dos meus pensamentos, daquilo que eu vivi. Miqueias, eu vi uma foto que você postou mostrando dois policiais ao lado de um sacerdote diante de uma igreja. E você colocou como legenda: a fé e afeto por trás da farda. Você poderia falar conosco um pouco mais sobre o significado dessa imagem e dessa legenda? Olha, aquela imagem ali é a foto de um amigo meu. Ele estava brincando num serviço, ele parou perto da paróquia e aí o padre começava a conversar, eles começaram a rir e alguém captou aquele momento ali espontâneo e a foto ficou maravilhosa. O que as pessoas, normalmente, as pessoas não percebem é que o policial ele não é um ser alienígena. Ele vem da mesma sociedade que ele protege. Então, o policial ele é um reflexo dessa sociedade, pro bem e pro mal. Então, quando eu digo que existe a fé e afeto por trás da farda, é porque por trás da farda você tem um homem que é ateu, ou um homem que é cristão, ou um homem que é cadomblecista, ou um homem que é budista, o cara que vota no Bolsonaro, o cara que vota no Lula, o cara que não quer votar em ninguém, o cara que é a favor da liberação das drogas, o cara que não é a favor da liberação das drogas. Por trás da farda, todo tipo de gente. Há um pai, há uma mãe, há um professor. Eu tenho amigos, eu fiz amigos na polícia, que são advogados, amigos que são cirurgiões dentistas. Eu tenho um amigo que era rapper, MC. Ninguém sabe disso. O cara é policial e era rapper, era MC. Esses dias eu conheci um policial que é cantor sertanejo. Então, assim, a gente tem de tudo. Eu conheci um policial agora que também é escritor, lançou um livro de ficção e está lançando já o segundo livro. Então, assim, existe todo tipo de gente. Pouca gente sabe, o dublador do Harry Potter no Brasil era um policial que, infelizmente, acabou falecendo lá no Complexo do Alemão, com um tiro no pescoço. Ele era policial. Então, assim, por trás da farda existe todo tipo de gente, literalmente todo tipo de gente. E as pessoas têm muita dificuldade em enxergar isso. A gente acaba trazendo isso, a farda ela traz um monte de estereótipos pra gente. Você vestiu a farda, você é fascista, você é opressor, você quer matar todo mundo, você é violento. Eu conheço policiais que são incapazes de dar um tiro. O cara fez o curso dele, mas quando a coisa pegou fogo mesmo, ele abraçou o fuzil e falou assim: escurinho, dá não, escurinho, muito tiro, escurinho. Escurinho, dá não. Existe, cara. Tem policial que tem medo de ser policial. Tem policial que tá na administração das unidades desde sempre, porque se botar esse cara na rua, ele vai embora. Ele não tem mais condição de trabalhar, porque ele não sabe o que é ser policial. Nós sempre encerramos nossas conversas aqui trazendo uma citação e pedindo um comentário de nosso convidado, Miqueias. Para você, trouxemos uma palavra do Papa Francisco quando ele recebeu policiais da Polícia Rodoviária e Ferroviária Italiana. Ele disse, abre aspas, quer nas ações de controle, como nas repressivas, é importante fazer um uso de força que não degenere nunca em violência. Para isto, são necessárias sabedoria e autocontrole. Fecha aspas. O autocontrole do policial, ele tem uma outra frase que eu gosto, que
diz que sabedoria é você saber a diferença entre o momento de apertar uma mão e apertar um gatilho. Então, o policial, ele tem que entender o momento onde tem coisas que podem ser resolvidas no diálogo. Situações de brigas de vizinhos, às vezes manifestações políticas, manifestações de movimentos sociais, onde o policial, ele vai ter que ter um comportamento muito de pai, assim, chegar e dar um abraço e dialogar, porque muitas das coisas podem ser resolvidas realmente sem o emprego da arma de fogo, sem o uso da violência. Mas, infelizmente, é preciso reconhecer que a gente é respeitado pelo mal que a gente pode causar. Porque se bastasse a conversa, qualquer cidadão poderia chegar e, no meio de uma manifestação, falar: pô, gente, não faz quebra-quebra, não. Não bota fogo no ônibus, não. Não vira as cabines telefônicas, não vira a banca de jornal, não. Eu acho que o policial no Rio, ele, apesar dos números de fatalidades nos confrontos policiais, dos números de letalidade, o policial no Rio de Janeiro, ele ainda usa isso muito bem. Porque nós temos muito mais armas apreendidas do que mortos em confronto, nós temos muito mais presos do que mortos em confronto. Então, eu concluo que, ainda assim, apesar desses números serem altos, serem números preocupantes, os nossos policiais, eles sabem o momento de ter muita sabedoria, muito autocontrole para resolver essas situações usando o mínimo da violência necessária. Miguel Arsênio, muitíssimo obrigado pela sua presença em nosso programa. Padre Rafael, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui, de estar mostrando um pouco do panorama diferente sobre a segurança pública. Tá podendo passar um pouco da minha realidade, da minha experiência que eu vivi na Polícia Militar do Rio de Janeiro e compartilhar um pouco com vocês aqui nessa entrevista daqui para frente. Agradeço também a você que nos deu a honra da sua atenção hoje. Muito obrigado e até a próxima.